Bora, bebê, olha a chuva aí no sertão aí, ó. Não, na chuva não. É neve que tá caindo aqui, tá virando água. É. Ó, os sapinhos aí tudo alegre, rapaz. Choveu. Sabe, não posso quer dizer não? Choveu água. Até sonhar pra tirar agora. Olha aí, mostrando aí a turma aí da pesada. Bora, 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 pula aí. Bora ver aí. Não, eu comi nesse tanto, não tô. Não, entrando. não, vai comer o nestão, não vai ter que comer. Eu comi nesse tanto, rapaz. É sério, caralho. Eu comi nesse tanto, não. Tô podendo entrar dentro d'água não, ó. Chico, Liga aí. é água é a lama chupando. Fedor de grude. Chupando. Pisando bem aqui, né? É só a terra mesmo. Bora, porra. Cadê a burbuia que tava saindo aí, que você disse que era sapo? Eu duvido aí ser sapo. É não, é água chupando. Não é sapo não, mano. É mesmo. Dá uma porra que aí é sapo. Vai, encosta lá, tu não disse que tem coragem? Vai aí. Onde tá burbuiando? Pisa em cima. Aí é uma raia mesmo. Deixa o rolo de merda só, quer ver? Tô lhe dizendo. Pisa aí. Mas diga do vídeo pisar naquela ali. Bota o pé mesmo em cima e pisa. Pisa. Vai, velho. Entra lá também. Eu não vou entrar porque eu almocei nesse tanto, pô. Olha aí, ó. Olha é coisa linda, né? Não, a chuva no Nordeste. Tu é doido, mano. Olha aí, ó. Lá em cima. Encheu o reservatório. Pisou. E eu já tô me atolando aqui antes de nem entrar dentro d'água. Galerinha, ó. Que coisa massa aí. O sapinho tudo alegre porque choveu. É coisa boa demais esse. No Nordeste aqui quando chove. Rapaz, agora choveu. Agora o calor tá do mesmo jeito. Rapaz, tu vai se torar aí. Entra aí, pô. Ó, aquele sapo lá, que sapo é? Então é tu, tá bem ali, ó. Parece com tu, sapo boi. Né? Não. Parece com tu mesmo. Aí, ó, deixa eu arrumar. Toma um banho, ó. Não, doido, fica quieto. Os caras estão aqui na minha mão. Eu saí andando aqui, ó. Ó, fiz em cima. Que porra foi isso aí, mano? Segura aí os caras, os caras me molham aí, ó. Não, deixa aí. Não. Agora só não joga dentro d'água. Não, não vou jogar dentro d'água não. Olha os caras aqui no hotel de rio. Logo na frente eu Derruba, derruba, derruba! Já entra dentro dessa água também. É só você deixar, porque você quer entrar. Derrama o cabo do boi. Agora esse sapinho cantando é lindo demais, né, bicho? Ó, zoadinho. O boi pega o boi na sua. Vai dar o boi no boi. Faz. Ei, vamos ver se nós achamos um sapo aí pra nós mostrar, bora. Ei! Ei, pô! Vamos ver se nós achamos um sapo ali pra nós mostrar. Um cururu de saculeiro, bora. Vamos ver se nós achamos. Um cururu de pingo d'água, vê se tu acha por aí. Eu não tô podendo entrar. Eu não tô podendo entrar dentro d'água não, porque eu comi nesse tanto. O sapo. Eu almocei nesse tanto. Olha o sapo, cara.
Vamos ver. De fora, tu? Não, não, pode jogar aí mesmo. Vamos ver qual é a bicha que pega primeiro. Vamos ver qual é a bicha que pega primeiro, bora. Vê qual é a bicha que pega primeiro. Aquele é o macho que pega primeiro. Agora o bodinho velho quando chove, fica tudo animado, ó. Os pais de chiqueirinho velho de primeiras águas, ó. Os pais de chiqueirinho velho ficam. Ó, esse ali já tá com a arma nos quartos. Esse outro